no ar o programa Prosa e Viola. Hoje estou com a dupla Zé Gabriel e Rafael. Alô. É um prazer receber vocês aqui. Que isso, prazer é nosso, Victor. Bom dia, pessoal. Bora começar com música? Bora. Bora. Coração, pra mim o que é que tá acontecendo? O que é que a gente não tá mais se entendendo? Tá deixando o sentimento falar mais alto que a razão. Sabe que paixão é coisa de momento, e no final nós vamos acabar sofrendo. Então é melhor fugir enquanto dá tempo. Aumenta o volume, abre o porta-malas. Hoje a gente se acerta, nem que for na marra. Vamos sair, bora curtir, ficar na sofrência hoje não vai rolar. Vamos sair, bora curtir, ficar na sofrência hoje não vai rolar. Esquece o que passou, ficou pra trás, e pra ajudar a gente toma um gole a mais. Vamos sair, bora curtir, ficar na sofrência hoje não vai rolar. Vamos sair, bora curtir, ficar na sofrência hoje não vai rolar. Esquece o que passou, ficou pra trás, e pra ajudar a gente toma um gole a mais. Esquece o que passou, ficou pra trás, e pra ajudar a gente toma um gole a mais. Coração. Aê, bom demais, hein? Bom. E vocês são irmãos, né? Sim. Como que surgiu essa vontade de cantar? Então, cara, a dupla surgiu, acho que como todas as duplas surgem, né, Gabriel? Cantando em churrasco, né? Nas rodas de viola, a gente sempre gostou muito. Eu já tive outros projetos também na parte de música. E aí em 2016 a gente resolveu formar a dupla porque eu já escrevia, né? Já compunha músicas. E aí a gente resolveu formar a dupla, já o pessoal, os amigos, né? Os amigos tudo falava, não, só dupla é seu irmão, só dupla é seu irmão. E aí a gente formou, lançou a primeira música, que é A Um Gole a Mais, que a gente acabou de tocar. O pessoal gostou, tamo aí, tocando bar. E vocês são conhecidos por ser do gênero sertanejo universitário, mas vocês também curtem uma moda raiz, que eu sei, né? Sim, sim, a gente é, como dizer, do modão, né? Todo lugar que a gente vai, a gente tenta levar a viola, a gente sempre leva a viola, sempre tá com a viola na mão. Pra continuar, né, a cultura, mostrar a raiz, que a gente não pode deixar morrer nunca, né? A raiz da música sertaneja, isso é muito importante. E a gente costuma sempre levar, sempre adiante. Bora com mais uma música então? Vamos fazer um modão? Bora. Viola que não presta, faca que não corta, se eu perder, pouco me importa. A minha enxada era um cabo bacana, não era de batambu, era de cana caiana. Um dia lá na roça me deu sede toda hora, chutei o cabo da enxada e joguei a enxada fora. Enxada que não presta, faca que não corta, se eu perder, pouco me importa. E vocês possuem composições próprias, né? Como a Um Gole a Mais e Quando Eu Te Olhar. Como foi gravar esses dois trabalhos? Então, cara, foi bem legal. A gente gravou a primeira música, Um Gole a Mais. A gente não tinha noção nenhuma de como era o estúdio. Cara, muito legal, muito divertido. Grande aprendizado pra gente. Depois a gente gravou a Quando Eu Te Olhar com um clipe
bem bacana lá no JR Studios. Inclusive, a gente não compõe sozinho, algumas sozinho, algumas com parcerias. Inclusive, é Quando Eu Te Olhar, é uma música nossa, em parceria com o produtor Julian Ribeiro, que é um grande compositor também. E é o produtor da música. Bora então de Quando Eu Te Olhar? Vamos fazer. Sucesso na internet, a música é pros apaixonados. Pare pra imaginar eu e você sentados em banho, de mãos dadas, pele enrugada e cabelo branco, de ver a nossa vida inteira passando em um minuto. Apontando pra um lugar tão absoluto que guardo nosso sentimento. Do primeiro beijo até aquele momento. Quando meu amor não te alcançou, você estava a me esperar. Quantas dificuldades pude te ajudar a superar. Quando você me olhar, quando eu te olhar, a gente vai saber que valeu a pena tudo enfrentar. Todos os sonhos e planos podemos realizar, e que valeu demais pra te amar. Quando você me olhar, quando eu te olhar, nara, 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 nara. Parei pra imaginar eu e você sentados em um banco. Ô, nada demais. Bom demais, hein? Bacana, obrigado, cara. Tem novidade vindo por aí? Cara, a gente tá preparando agora. Esse mês a gente vai lançar. Estamos preparando o lançamento do nosso segundo videoclipe. E a gente vai lançar com a música Bêbado Apaixonado, que tá no nosso EP também. E essa música, cara, ela é uma homenagem para os grandes ícones da música sertaneja. A gente cita a história do cara que... da pessoa que tá sofrendo, tá na sofrência, volta pra casa e o alívio dela é... pegar o violão e tocar modão. Aqueles modão chonado. Aqueles modão mesmo, que é Mato Grosso Matias, Ofrão Mineiro e Marciano, João Paulo e Daniel. Essa galera toda aí que a gente se inspira neles, né? São os nossos ídolos. E a gente fez essa música, é uma homenagem pra eles. Vamos fazer um pedacinho? Bora! Bora! Primeira mão, hein? Notícias de Hortolândia. Até a cerveja de fim de semana com os amigos ficou sem sentido, sem você comigo. Eu volto pra casa, abro uma garrafa, pego meu violão e vou tocar modão. Eu vou tocar modão. E o resto a galera confere, só curtir a nossa página e acompanhar lá, que o lançamento daqui a alguns dias vai estar aí, com certeza vai estar na página Notícias de Hortolândia também. É isso aí, pessoal. Como que faz pra contratar a dupla Zé, Gabriel e Rafael? Pode contratar entrando lá no Facebook, tem todas as nossas redes lá, pode mandar uma mensagem ou pode contratar pelo telefone que tá aí no nosso CD. Isso. A gente vai estar passando aí pra vocês, 981-41-4057. Isso aí. Isso aí, ou por e-mail, né? Zé Gabriel e Rafael, @gmail.com. Ou pode entrar no nosso site também, www.zegabrielrafael.com.br. Logo vai estar aí, pode baixar as nossas músicas e tudo mais, acompanhar o nosso trabalho. É isso aí. Zé Gabriel Rafael, muito obrigado pela participação aqui. Isso, hoje, a gente que agradece. A gente agradece o convite. Mandar um abraço pra toda a galera de Hortolândia, que a gente gosta muito. A Fátima, a Célia,
toda a galera, o João, o Daniel, que é todo mundo que acompanha o nosso trabalho. Galera de Indaiatuba, comitiva Laçada Bruta, comitiva Tropa Caipira, Thiago, Neto, Ângela, Dalzira, toda essa galera, galera de Salto, de Votorantim. Um beijo pra todo mundo, pra galera de Limeira, Aline Fernanda, Elaine Lemos, toda a galera aí, muito bacana. Não posso esquecer da galera de Martinópolis, família Vieira e família Piccoli. Um beijo pra todo mundo. É isso aí, o programa Prosa e Viola fica por aqui. Muito obrigado pela participação de vocês. A gente agradece, Vitor. Bora fechar com música? Bora fazer mais uma? Então vamos de modão? Mais uma do Tião Carreiro. Simbora! Quem tem a roça no mato me chama, que jeito eu dou. Eu tiro a roça do mato, sua lavoura melhora. E o empacador, eu corto ele de fora. E a mulher namoradeira traz pra nós que nós namora.